Esta imagem é uma fotografia impressionante de um embrião feito durante as primeiras semanas de gravidez, demonstrando que a vida começa logo no momento da concepção. Essa imagem foi tirada pelo médico norte-americano Stephen Connor, da cidade de Houston, do estado de Texas, nos Estados Unidos. Tirou com uma câmera DSLR de Nikon e com uma lente micro de 105 milímetros. Este foi mais um vídeo aqui do canal. Muito obrigada por assistir. Lembre-se de deixar aqui embaixo nesse vídeo aquele seu like lindo e também de me ajudar no compartilhamento deste conteúdo. Inscreva-se no canal e deixe um comentário aqui embaixo para que eu também possa te conhecer. Um grande beijo aí no seu coração e até a próxima!